Agora, perguntinha rápida para vocês. Levanta o braço aqui, por favor, quem tem mais de 35 anos. E eu tenho 36, eu vou continuar com o braço levantado. Mas agora eu vou baixar. Mas continua todo mundo, eu vou baixar só para não cansar. Agora, mantém o braço levantado, quem tem uma conta no Snapchat. Não, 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 só acima de 35, desculpa. O pessoal abaixo de 35 não importa. Legal? Agora, mantém levantado só quem acessou essa conta no último mês. Agora, quem acessou na última semana? E quem acessou o Snapchat? Quem tem mais de 35 anos e acessou o Snapchat ontem ou hoje? Uma, duas, três, umas cinco, seis pessoas. Ah, um pouquinho mais, sete, oito. Legal. Isso daqui somos nós, né? Aqui, acima de 35 anos, dados de dezembro de 2015, a penetração de Snapchat é de 6%, 8%, não consigo ler direito agora. Sendo que de 18 a 24, vamos falar que já é 2/3 da população. Então, provavelmente, as pessoas que estão liderando empresas hoje, independente de ser varejo ou não, têm mais de 35 anos, né? Então, os líderes das empresas estão trabalhando para vender produto para um tipo de demografia que não entendem. Como que a gente pode querer vender para jovem se a gente não entende direito o que que o jovem pensa, se a gente não consegue enxergar valor nas mesmas coisas, né? E o jovem, que, by the way, usa uma tecnologia nova a cada 6 meses, né? O Snapchat é um negócio super recente, agora surgiu essa loucura do Pokémon. Então, como que a gente pensa no varejo, né? Na nossa vida, de agora em diante, com essa infinidade de tecnologias que estão surgindo, com as aspirações diferentes da cliente, e a gente aqui tendo 10, 20, 30 anos de experiência fazendo o nosso trabalho de uma forma que mudou completamente. Por isso que é o titular digital, como vai mudar tudo, né? Agora, se já está complicado agora, então só para complicar ainda mais a vida de todo mundo aqui, né? Essas são algumas macro tendências que vão, quando eu falo de mudar a partir de agora, isso daqui ainda a gente não viu o impacto disso na nossa vida. Então, aqui são prints de alguns vídeos. Se vocês quiserem, eu recomendo muito procurar isso daqui depois, assistir. Infelizmente, a gente não tem tempo para isso, tá? Lá em cima tem a Boston Dynamics, que, entre outros robôs, faz o Atlas. E tem um vídeo incrível desse negócio subindo e descendo um morro com neve, pegando caixa, largando caixa. O cara empurra ele não cai. Aí depois dá um truque lá, empurra, ele cai, o bicho levanta. Então, é impossível. Desafio, principalmente as mulheres, que tem um sentimento um pouco mais natural do que os homens, a não sentir dó do robozinho quando ele cai. E é um robô. E Exterminador do Futuro? Alguém? Exterminador do Futuro? Né? Tá. Inteligência Artificial. Isso daqui é um filme, né, um filme de 10 minutos, com um roteiro feito por um programa de inteligência artificial. Fizeram um upload de centenas ou milhares, sei lá quantos filmes, roteiros, e o programa de inteligência artificial fez o roteiro de um filme, e os caras atuaram e fizeram um filme. O filme é completamente nonsense, é pirado. Mas, enfim, é possível que isso aconteça. Então, o robô, inteligência artificial, Exterminador do Futuro. Né? Aqui embaixo é uma cena de um filme que marcou, não sei se marcou a adolescência de mais alguém, mas a minha marcou. É um filme de 93, em 95, quando eu devo ter visto, eu tinha uns 15 anos. E isso daqui é uma cena de sexo, né? Não dá para ver, mas é o Stallone e a Sandra Bullock. Chama Demolidor, ou Demolition Man, o filme. E os caras vão lá, pô, rolou um clima, vamos fazer sexo, né? E é como é que eles fazem sexo? Cada um bota um capacetinho, senta lá, fecha o olho, e aquele capacetinho estimula todos os sentidos, e é uma época onde é proibida a troca de fluido, né? E isso me marcou, porque, porra, né, imagina, 15 anos, adolescente e tal, e pode ser que esse negócio seja possível. Né, se vocês derem uma procurada também, a indústria pornográfica está sendo revolucionada com realidade virtual. Eu, por acaso, não vi nenhum filme ainda, mas, enfim, eu dei respeito. Lá em cima tem um self-driving car do Uber, né? Alguém tem alguma dúvida que esse é o futuro do Uber? Alguém tem alguma dúvida? Ou que esse é o futuro a GM investiu 500 milhões de dólares no Lyft, que é o principal concorrente do Uber. Para onde que está indo a indústria automobilística? Né? Blockchain. Blockchain é a tecnologia por trás do Bitcoin.
E tem um monte de polêmica em cima do Bitcoin e tudo mais, mas o ponto aqui é a tecnologia que permite a existência de Bitcoin, ela permite uma. Eu odeio falar a palavra disrupção porque todo mundo fala, mas enfim, realmente um disruption no mercado financeiro, mercado de seguros, mercado, enfim, até no direito, porque permite transação entre fronteiras e transmissão de dinheiro de uma forma completamente diferente e segura. Então, indústria financeira, o que vai acontecer, né? Outro exemplo que não está aqui, mas tem um aplicativo super conhecido, que talvez vocês devem conhecer, que é o Guia Bolso, na gestão de finanças pessoais e tudo mais. Quem que está melhor posicionado para revolucionar a indústria financeira? O banco, que tem o um negócio dele gigante lá para defender, ou um aplicativo que surgiu sem amarras, sem âncora, sem nada, e está fazendo um baita de um trabalho, e, by the way, ali, inteligência artificial e, né? Grafeno. Grafeno é um material mais rígido, mais resistente, mais fino, ele é transparente, um excelente condutor elétrico, um excelente condutor térmico e está se tornando viável comercialmente. Então, o que que você faz com um material desse? Né, enfim, um negócio que é transparente, flexível, indústria aeronáutica, telefone. Esse negócio ele é utilizado para filtrar, para dessalinizar a água. Então, você pensa, nossa, vai faltar água no mundo e tal. Eu não tinha ideia que existia grafeno quando eu falava a possível besteira de que eu nunca acreditei que ia faltar água no mundo, porque tem tanta água no oceano, tem tanta água em tudo quanto é lugar, água poluída, que algum dia alguém vai inventar alguma coisa para resolver o problema. Está aqui. E o que pode ser o mais revolucionário de todos esses, e a Vivi comentou sobre a internet das coisas, que é a internet das nanocoisas, né? Então, imagina. Micro, enfim, computadorzinhos, robozinhos na tua corrente sanguínea, medindo um monte de coisa, compartilhando esses dados com outras pessoas, jogando num big data, entendendo o que aquilo significa, que tipo de tratamento que você pode, que tipo de condição que você pode ter, mandando aquilo para o teu médico, para uma base central lá, enfim. Internet das coisas, um iWatch e outros wearables são legais, são produtos divertidos e tudo mais. Agora, a revolução de internet das coisas está aqui. Nós já somos ciborgues. Alguém aqui não tem um negócio desse? Né? Ninguém não tem um negócio desse. Alguém aqui sai de casa sem o celular? Alguém aqui dirige em São Paulo sem usar o Waze? Alguém aqui se comunica sem usar o Zap Zap? Ninguém. Ninguém. Então, não está grudado no nosso corpo, não está chumbado no nosso braço, mas isso daqui já faz parte da nossa vida. Então, o que é um ciborgue? Combinação máquina, ser humano, tudo mais. Então, por um lado, no nosso cérebro, que é o mais importante que tem no nosso corpo, a gente já é um ciborgue. Só que está só começando. E aqui são dois exemplos. Um exemplo de hyperreality, isso também é um vídeo, bem, bem legal. E é um print de um supermercado, onde hoje, isso daqui, a tecnologia para fazer isso através de um smartphone é possível, ela existe. Você poderia estar circulando no supermercado realmente e olhando pelo teu celular. A gente viu lá o Google Glass. Aí, internet das nanocoisas, imagina isso numa lente de contato e imagina o mundo que a gente vai ver para o resto da nossa vida sendo uma cena como essa. O projeto Jacquard do Google, parceria com a Leves, ele tem os microcircuitos e todo o sistema para você operar o seu smartphone no meio da trama do tecido. Então você consegue comandar tudo através de toque, movimento, tem circuito no botão. E isso daqui não é ficção científica, vai ser lançado no ano que vem. Aparentemente a US$ 150. Então é uma jaqueta que você usa para comandar os teus devices móveis. Então, fala que a gente já é ciborgue, se alguém acha que estou viajando, não sei.